Antes de começar o vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, deixa o seu like e é isso, bora pro nosso vídeo. Galera, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Estamos em preparação para a viagem, a gente vai ter que fazer os serviços aí, boas ações. E antes de ir, eu tenho que fazer, não fui na BR caminhar, mas vou fazer aqui no exercício, vou mostrar um pouco fazendo exercício. Então é isso, galera. É vida que segue, a gente tem que, de alguma forma, estar nessa correria, porque temos que realizar nossos objetivos, né? A vida é feita de objetivos, nós temos que ter esses objetivos, nós temos que alcançar esses objetivos, e quando a gente alcançar, criar outros objetivos para ir buscar a vida. Assim, a gente não pode se contentar com pouco. Deus deu capacidade para a gente buscar muitas coisas, claro. Dentro da normalidade, sem ferir ninguém, sem roubar ninguém, ser honesto, mas nós temos que correr. Hoje eu tenho vários objetivos e o principal que está na minha meta, o principal delas é perder os pesos que eu necessito. Até para poder sair desse quadro de risco, dessa Covid-19 aí, que ainda estou diminuindo, mas estou ainda bem. Ontem eu dei uma fugidinha, perdi o controle, mas já conversei com minha nutricionista, já voltei, estou tentando voltar ao ritmo. Então é assim, cara, não foi aquele abuso não, mas deu uma roubadinha de leve, que tudo que eu estou fazendo, que eu estou perdendo por dia, eu acho que naquele dia eu ganhei o dobro que eu perco, mas não dá para resolver nesses próximos dias aí. Então eu vou fazer uns exercícios aqui para mostrar a vocês a minha evolução. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, vê se continua gravando. 4, 5, 6, 7, esse é caído. 8, 9, 10. Daqui a pouco eu desligo, só para mostrar, mas nós estamos de viagem. 5, 4, 3... pessoal, estamos aqui no carro, indo para a várzea, e a participação agora especial de dona doutora Jaciele, seu filho. Olha para cá, fala alguma coisa aí. Não enxerga não. Não enxerga não, fica preta, é para cá hoje. Fala um pouco. Não, oi. Oi. Tá mirando pro lado errado, não? E é assim. Depois voltamos. Meus queridos. Acabando de chegar. Vamos mostrar toda a propriedade para vocês. Vamos mostrar cada cantinho aqui desse espaço maravilhoso. Breve, nosso amigo Kaique Caju vai fazer isso. Vamos preparar todo o equipamento. A viagem foi boa, vocês vão ver aí, ou se não já viram, algumas imagens do caminho. Então assim, acompanhe esse vídeo que vai ser show da hora. Desculpa, show de bola. E vamos ver o que é que vai dar aí. Então agora acabamos de comer, agora estamos na rede, estamos relaxando. Vida boa, vida boa. Daqui a pouco começa os trabalhos. Aguarde, hein? Fala, galerinha, beleza? A gente acabou de chegar aqui na roça que a gente falou no vídeo, que a gente provavelmente vai ter colocado atrás no começo da vinda da gente pra cá. E aí, quando a gente chega na roça, vai ter uma divisória entre Ribeira do Pombal e Camarão, que é Banzaê. Belezinha? Aí aqui é a entrada da roça, que a cancela, né, que fala.
Essa parte aqui da roça é tudo aqui da roça que a gente tá. Já essa parte de outra pessoa. Que é da família também. Aqui pertence aos parentes do de meu sogro. Essa parte aqui. José Campo, como eu chamo ele. Eu sou de São José Campos. Então assim, aqui é a entrada da nossa, da onde nós estamos. Né? Aqui nós estamos vendo aí, já perto da, já está perto de começar a dar cagives aqui, né? A gente vai explicar o que é cagives para vocês. É cagives. Então estamos com vários pés já. Sou eu, né, gente? Sou eu. Cheio de flores, já está no ponto para começar a nascer. Ó, mostra os pés todos de caju aí, ó, os cajueiros todos. Já mostrei esse daqui. Aí tem tudo isso daqui, ó. Meu Deus. Tudo isso daqui, ó. Tudo isso daqui. Lá vai GG da Bahia. Vamos dar um zoom no rosto dele. GGzão. Tem gente chegando. Lá na frente o carro. Aqui já é a entrada da roça, já. Já estamos aqui dentro. Essa entradinha aqui para entrar carro. A gente vê a pé, né, pra variar. E ali, ó, na frente, deixa eu dar um zoom enquanto a gente não chega. É... Eita, que eu vou pisar aqui nos cocô de vaca. Tá, enfim, é ali, ó, tem os... Os tá cavalos. A bosta tá seca, não se preocupe. Eita, a bateria tá acabando. Aí tem os cavalos, tem a... A jeguinha que tem ali junto com o cavalo. Mostra aqui de novo, o terreno aqui, esse terreno aqui é do parente. Ah, é o terreno aqui que é do parente do não sei quem lá. De meu sogro. É. Ali o gado dele. Uma das propriedades dele. Olha os bichos lá na frente, eu acho que vocês não estão conseguindo ver. Eu acho que deu pra ver agora, né? Melhor. Ok. Depois de anos aqui eu consigo ver uma torreira, mas não mostra pra ele não. Ok. Olha aí, ó. A bolinha. Aqui, ó, bolinha. O cavalo, que Geraldo não monta porque ele tá tentando emagrecer pra poder montar. A jeguinha aqui. É, cavalo, a mais nova integrante da família. É. A mãe dele lá. Ó. E a mãe dela é aquela branca lá no fundo. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Aquela branca lá no fundo é a mãe dela. É, antes era um jegue, que eu gostava de chamar de Jorge. Aí o tio foi lá e vendeu. E aí vendeu, pegou pelo preço de duas. Aí as duas juntas, praticamente, né? É aqui que começa, eu acho que já não tem tanta coisa mais pra cá, mas quando chegar na parte da casa vai ter mais coisa pra explicar. A gente vai mostrar e no vídeo a gente dá uma acelerada. É. Aqui também que, é, a que, é como o áudio tá separado, né, gente? Então o áudio vai continuar o mesmo. Só o vídeo que a gente vai acelerar. A mangueira também já na florada, ó. Daqui a pouco também vai começar a ter manga. Já tem até uns pequenininhos já mostrando ali, ó. É que essa roça aqui não é nossa. Mas a gente tem. A gente pega manga assim. É, isso daí pode não, viu, Geraldo? É tudo família, não liga não. Não, mas tá falando daquela roça ali ou essa daqui? É a mesma aqui pessoa? É a roça da nossa família ainda. E aquela ali? Aquela, essa roça daqui, essa aqui não, essa roça daí já é do rapaz, de outra pessoa já. Entendi. E também, se analisar, também é família, mas um pouco mais distante, mas também é família. É isso aí, né? Basicamente todo mundo mora junto. Os terrenos, tudo de um do lado do outro. Um com aproximação mais perto, o outro mais longe, mas todos. E em questão de parentesco. Aqui ainda de meu sogro ainda. Aqui, ó, de tio Jé. A gente vai mostrar ele sim, porque a gente tá mostrando ao redor da propriedade. Só que a gente não vai mostrar lá em cima, lá em cima. Lá em cima. Vai ser outro, aponta lá. Vai ser outro vídeo lá em cima, tá? A gente vai levar vocês pra conhecerem o Tanque Vermelho, outras oportunidades. Já tá, o caminho tá, tem condições da gente subir. A gente pode subir ali naquele morrinho que tem umas plantações. E aí a gente consegue mostrar. Mas primeiro a gente vai botar um pouquinho a câmera pra carregar.
E esse vídeo aqui é apresentação, estamos para apresentar os moradores da casa. Eita. Vamos dar um salve com eles. Então aqui é a propriedade, aqui é onde eu fujo, aqui no meu estresse das minhas aulas, nos meus trabalhos como arquiteto. A gente só foge, enfim, esse é o lugar onde a gente foge. Aqui é um lugar bom demais. Eu gosto muito daqui, pena que eu não tenho oportunidade de estar aqui sempre. Quem me dera. Se eu pudesse estar aqui todos os dias, ia ser maravilhoso. Já pensou? Aqui não pega sinal de internet, meu Deus. Ô, maravilha, não precisa nem fazer aula. Tem alguns trechos aqui que o celular ainda dá sinal de vida. Ah, não! Mas ele não vai ficar sem aula, não. Droga. Ele não vai ficar sem aula, porque eu vou levar ele lá naquela parte mais alta. Mostra lá a câmera. Mostra lá. Naquela parte lá, ó, vou levar. Depois daquela árvore, naquela parte mais alta. Pra ele usar a internet e poder fazer os exercícios dele. Mas como que eu vou fazer aula, meu filho, se no meu celular não pega aula? E não dá pra ficar logando minha conta da escola em qualquer celular que vem aí, não. Só que eu trouxe meu notebook. Ué, não dá pra ficar... Eu trouxe meu celular e eu passei a internet pro notebook. Tá fugindo, Caí? Não. Tem que dar exemplo pros nossos seguidores. Não, os seguidores têm que saber que estudar é bom, estudar é prazeroso. Não, gente, olha, estudar não é bom. Não estude, não estude. Sai da escola com... Primeiro ano na escola, já sai da escola. Às vezes ele se perde, aponta pro chão. Mas é assim, a gente tá indo. Claro, eu tô aqui tentando não pisar nesses negócios que fica espinho. Tem que esquecer essas coisinhas, que isso aqui não atrapalha a vida de ninguém. Não, tá se acostumando. É só pisar na bosta que tá legal. Ai, não tem problema não. A bosta tá seca, ele não vai ficar espalhando bosta pra lugar nenhum. Não, imagina. E o pior é que ele continua olhando pro chão. Eu não tô olhando pra pro chão. Vocês, o chão, que não tem nada pra mostrar. Mas é assim mesmo, ele vai se acostumar a carregar a câmera ainda. Ainda tá... Para! Ainda tá nesse ritmo. Ó, olha pro chão, gente. Olha que chão maravilhoso. Ó, gente, aqui que o chãozinho tá verdinho, verdinho, verdinho. Aqui é bonito. Limoeiro, limão bom, tá? Limoeiro ali, ó. Vou dar um zoom, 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 zoom. Zoom, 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 zoom. Zum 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 zum. É o zoom, entendeu? O cara lá na frente, nem tô conseguindo mirar nele, só pra vocês terem uma ideia de como é que tá o zoom. Ele tá... Vem comigo. Ele tá falando pra nós ir com ele. Então nós vai voltar porque eu não quero ir com ele. Não, brincadeira. Caí. É uma casinha de apoio. É a casinha que a gente treina estilingue, que a gente... Eita! A gente joga estilingue neles. Dá estilingada. É. A minha trollagem vai ser... Opa! Não vou vazar a trollagem que eu vou fazer com o Geraldo, não. Eita. Ô, porra, vai me trollar, Kaique. Não é assim, não. Amizade é amizade. Claro! Só que ele não sabe que eu vou trollar ele também. Não, sei não. Imagina. Sou besta. Enfim, é. E ali pra trás tem outros lugares e... Outra casa, a antiga casa da família. Construíram outra do lado, sabe? Tá vendo aquela ali? Tem uma aqui, é que tá, as árvores estão atrapalhando um pouco, mas... Vou entrar aqui. É a mesma coisa a gente entrar por lá e por aqui, então não muda nada. Aqui é mais outro limoeiro. Era... outro limoeiro, né? Que nem vocês ouviram, pra variar. Eita, deixa eu ajeitar aqui. E... Temos iluminação pra mostrar lá dentro? Não, então cara. Então chegue só na porta e mostra. É que tá sem flash, né? Não dá pra ativar o flash aqui direto. Não, não vai entrar não, só mostrar de... Tá, enfim, gente, eu não vou entrar ali não, porque... Né? Ele tá com medo de mostrar, tá com medo de entrar. Ô, mentiroso! Tá que tá muito escuro, não vai dar pra aí, ó, fazer aí, uma hora ele fala que eu tô com medo, na outra hora ele tá reclamando. É porque vocês não viram, pessoal, o andar dele pra trás. Ele botou a câmera e botou o pé pra trás, morrendo de medo. Eu passo do Michael Jackson. Tá filmando agora minha poupança, não sei se dá pra filmar. Tem que filmar. Ai, meu Deus, sou muito besta. Hoje, Geraldo. O negócio meu que eu trouxe pra cá. Uma planta linda que eu tive a oportunidade a planta fêmea, de pegar lá no colégio que eu dou aula. Não, brincadeira. Esse daqui é bonita. Aqui outra que eu pude pegar lá no CETEP, linda. Aqui tem tudo.
Aqui, essa não é a dor. Essa daqui. Manjericão. Pra quem gosta de fazer. Manjericão. Pra quem gosta de comer. Manjericão, pizza. Fazer comida. Ó a vaca aí, ó. Vaca. Free Fire. Vamos, cachorro. Oh, desculpa, Cadi. Ó. Eu perdi. Vamos lá. Ali, ó, tem a mesma planta repetida às vezes, então. É isso aí. Mais uma vez eu aqui. Aqui é nossa dispensazinha. Dispensável? Não. É dispensa. Então, vem pra cá que eu vou dizer onde. Água? Alguém jogou água? A gente vai ter a oportunidade. Tem mais pé de cajives. Ó. Oh. Vocês verem. Mangueira, caju, tudo baixo. Ó, oh, gente, olha. Olha o que eu achei, gente. Eita, perdi. Ah, eu tava gravando. Ali, ó, o calango. Vocês conseguem ver o calango, gente? Acha o calango. Mas vamos focar o vídeo, Lá, cajueiro. Na frente, ó. Fica melhor. Cajueiro, tem mangueira. Cajujeiros. Ó, os cactos aqui do meu lado. Ali, ó. A gente vai subir por ali. Isso vai ser um outro vídeo, nós vamos mostrar lá o tanque vermelho, vamos fazer essa caminhada até lá em cima para fazer esse vídeo para vocês. Um lugar bom demais. Vou mostrar aqui a outra lateral da casa. Aqui é a parte de trás. Ai. Aqui é o banheirinho, onde a gente toma banho. No caso, já tomei banho. Eu aqui não gosto muito, só tomo à noite, mas... Não é verdade. Nessa lateral nós temos... Alecrim. Aqui era um banheiro, aqui nessa parte aqui ainda onde tem, a coisa era um banheiro. Tem um banheiro lá. Ali tem um alecrim. Não, aqui tinha um banheiro. Tem ainda, só que lá na frente continuou no mesmo lugar, só foi só uma ampliação. Entendi. A laranjeira, ainda tá nascendo as laranjas. Aqui para fazer comida também, para quem gosta. Quem é de Salvador? Ó para mim, quer tomar banho de folha de alecrim, meu Deus do céu. E limpar o descarrego, então aqui é a lateral, fazer um descarrego bom. Aqui é bom para jogar bolinha de gude. Eita, preu. Ele quase se feriu aqui, então vamos para dentro da casa. Sorte que o celular tá ali para proteger, ó. Temos integrantes na casa. Minha sogra também tá na dieta lá do chá. Mostra ela lá, ó, perdeu até peso, ó lá, ó. Olha, ó, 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 olha, ó, ó. Dá um salve, minha sogra, pra cá. Dá um alô pra câmera. Dá um oi. Dá um tchauzinho. Tá lavando carne. Olha lá. Ela tá lavando carne, olha, gente. Olha aí, o chá, os linfachás da segunda fase. Linfachá. Olha lá. Quem tá tomando? Linfachá. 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 Então, mais ou menos aqui é a casa. Aqui é o nosso editor de vídeo. E três, maravilhoso. Meu senhor, você tá acordado? Dá um salve pra câmera. Pra tio Zé. Tio Zé aqui dormindo. Só um alô. Dá um oizinho aí, já pode furtar a dormir. Tio Zé, é o dono da propriedade. Da propriedade. E cadê a Dalgisa? Fugiu. A Dalgisa fugiu, que olá. Nem os gatos. Olá, Dalgisa. Cadê? Ó a preguiça. A estação. A estação. Ó os peitos aparecendo. Ai, meu Deus, Geraldo. Só foca no que não é pra focar. Rapaz, eu tenho que proteger o que é meu. Eu não fico quieto. Então, a gente conseguiu mostrar toda a propriedade, mostrou todo é mundo. É isso aí. E... não sei. Agora, eu tô agradecendo, valeu. Curta, compartilhe. Opa, essa parte a gente corta. Ele não gosta de mendigar, mas é bom mendigar. Mendigo! E agora ele vai fazer a sua despedida. É isso aí, falou!